Oi gente, tudo bom? Hoje eu vou mostrar um vídeo como eu faço slime. Então, se vocês querem ver este vídeo, já vai deixando o seu like, se inscreva no canal aqui embaixo e vamos lá. Calma aí, tá, gente? Então, pra isso vocês vão precisar de sabão e líquido, água umburicada, tá escrito água umburicada, cola da marca Pretty, que é a melhor marca pra fazer slime com água umburicada e sabão líquido. É canetinha pra dar cor, que é da cor azul, e o pratinho pra fazer slime e uma colherzinha pra mexer. Olha! Vamos lá começar. Não pode fazer nada, a gente já fez a nossa parte. Tá se recuperando bem. A cara não pegou no último, não. Você não pode entrar aqui. Calma aí, tá, gente? Eu botei muita cola, eu fui exagerada. Ó. Agora nós vamos botar a cor. Calma aí, gente, já sei o que eu vou fazer. É caneta, tinta dela. Você pega essa partinha aqui, ó, você apega e assopra, ó. Caiu. Ó, você pega e mexe. Acabei de botar glitter, tá, gente? Azul. Parece que não.
Agora nós vamos ativar. Nós botamos a comunicada umas 4 gotinhas. Ó, 4 gotinhas. Agora nós mexe. Ela vai parecer que não vai dar um ponto. Só que se você botar o sabão líquido, vai dar um ponto. Cola da escola é cola de slime com a comunicada e sabão líquido não dá certo. Tá, galera? Só isso avisa. Se for a cola própria, que você já comprou ela própria pra slime, não dá certo, que eu já tentei e não deu. Fica mole. Se você botar outro ativador, se você botar mais, vai ficar mais mole. Ou se você botar outro ativador, vai ficar duro. Duro mesmo. Só pedra. Eu tô só botando água brincando aqui. Tô nem vendo, nem sentindo, nem queimando, nem cheirando. Aí agora você vai pegar, vai fazer isso, ó. Você nem aperta pro sabão líquido, você só faz isso, ó. Pega o pratinho e bota bem na direção. Pronto, já botei. Agora nós vamos mexer. Ó, como já vai dando a consistência, calma aí. Ó. Olha, gente, que slime boa. Gente, olha isso. Ela vai ficar com ponto de dura, só que ela não vai ficar dura. Ou como esse slime tá boa. Agora eu vou misturar com essa.
Pronto, ó. Gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, dá like no vídeo. Tchau, tchau.